Jota contra Robinho Mano Cu. MC Las e AJ começa. E quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Aí, cê é o Robinho, pode ir pra que eu sigo no caminho. Até porque cê sabe que essa é a virtude. Você é o Robinho, eu sou tipo, vim roubar do Zico e trazer pros pobres. Então me chame de Robin Hood. Aí, você falar que cê é Robin Hood ou cabelo de palha? Então cê cala a boca, porque cê vai perder aqui, cê tá de touca. Cê fala que vai dar pobre aqui, cê vai se fuder. Cê fala que vai roubar a pobre, mas você é egoísta e rouba só pra você. Aí, demorou, Kelvin. Só que aí, se você não ganha, tipo o Melvin, e você com essa lata feia, aparece quem? O Ashura que misturou com o X-Men. Legal, campeão. Só que eu percebi que é que você tentou ver que tua cara entra na grelha, é que você é o sequela. Eu sou a essência do hip hop, da lata eu sou velha. Aí você não entendeu, essa é a sessão. Você é o Hulk, vive no caldeirão. Aí, demorou, vou te bater sem lazer. Não é cabelo de palha, é que eu tive coragem de fazer o que você não teve de fazer. Aí, quem sabe truta, eu faço sem migué. Pior é você que quer esconder o cabelo atrás do boné. Que cabelo que eu tô escondendo, mano? Você vai perder na base porque aqui você é vacilão. Você quer falar de X-Men aqui, você não prospera. Olha a palata desse cara, vê se não parece a mística quando tentou virar a fera. Não parece, não parece. Mas aí, pode crer. Não critica ele não, que ele tirou e é melhor esconder. E você? Você é o elemento do hip hop? Tomar no cu, você parece rimando uma choque. É, não parece. X-Men, eu sou a poesia da madrugada, noturno, não aparece. Aí, você consegue entender. Primeiro aprende a falar, não só a voar. Oh, barulho pra essa vez aqui, calma, família. Atenção pra votação. Vocês ouviram acima, sejam justos. Porque aí começou. Barulho para MC Las e AJ. Barulho para Mano Gu e Robin. Mano Gu e Robin 1-0. E quem terminou? Começa! Quem terminou? Começa! Mata eles, caralho. Eu falei, não aparece realmente que aqui a tua rima tá vencida. É que você não vai ganhar de mim nem se for pobre tá compadecida. Aí você entendeu que você tentar comigo e sua rima não é mantida. Você não vai conseguir nem com uma santa ver uma rima aparecida. Ah, mas tá na frente da câmera, sabe que eu chego na batida. Frente da câmera é tipo Alice no País das Maravilhas. Só que você sabe, truta, que é sem pudores. E agora, atrás das câmeras, você vê nos bastidores o Circo dos Horrores. É o Circo dos Horrores que vai virar sua vida. Porque você vai perder rimando aqui na batida. É Alice no País das Maravilhas, você não é vanglorioso. País das Maravilhas, batendo dois, hoje vai ser maravilhoso. E bosta, hoje seu corpo vai explodir pelos ares. Você quer falar de Aparecida? Me lembra a Virgem Maria. Virgem é signo e hoje você perde na Era de Ares. Só pra um dia você ser alguém. Legal. Tô calmo, pô. Você é a Maria? Pede ajuda pras três Maria. Eu tô banhando a tua derrota em bálsamo. Aí, você consegue entender que é sem migué. É o bálsamo que eu te lavo e a sujeira sai do pé. Aí, só que nessa você deu migué. Eu vou rimando agora, sabe que eu tô na fé. Até porque ele falou de Ares. Só que você entendeu, truta, que eu mando na moral. Você não atinge porque é superficial, não vê a barreira de cristal. Você fala que é superficial e sua rima tá lá em cima. Porque você vai perder e rimando aqui na batida é o tempo de Ares, você perde no proceder. Eu sou Ares, você vai perder na batalha porque aqui não tem uma Atena pra te defender. Ô, sem maldade, você é um vacinão, não é três Maria, é três reis magos. E onde eu venho, os três reis magos vêm com seda, barangue de chavador na mão. Só isso pra te abençoar. Porque no Senhor eu me rensei isso pra ele te dar. Tá bom, tira também. Vai lá. Esse barulho já foi suficiente, eu acho, hein? Aê, família, barulho pra batalha! Vocês ouviram acima, sejam justos. Por que começou barulho para Robinho e Mano Gu? Barulho para AJ e MC Las. MC Las e Robinho! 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 Eu pedi, pai.
Quer ir? Rapidinho. Quer ir? Será que os canais vão fazer isso? Hoje vai vocês dois? Vai ser uma clássica. Nossa, a gente é raiz pra isso nessa batalha. Quem começa? Atenção pra batalha. É terceiro round. Mano Gu contra a Jota. Quem começa? Mano Gu começa. E quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Você é os três magos. Só que você teve petulância e ignorância. Você tem três magos. Eu mato três, você vai precisar de duas cartas e não vai conseguir devolver no pote da ganância. Aí. Você consegue entender? É sem KO e é KO. É que minha vida é uma destruição na mente de Yu-Gi-Oh! Na mente de Yu-Gi-Oh! No máximo é a destruição que você imaginou. Então é na mente de um pescador. Com esse pote, só que você tem que entender, com certeza. Já que você é o pescador, eu sou o peixe, que nada contra a correnteza. É, contra a correnteza? Minha rima é dolorosa. Palavra de pescador, atitude de pesca maravilhosa. Aê, você não consegue entender que você é fraco e tu não vai me vencer nem com Jesus no bar. Você viu esse cara que papo torto? Sua rima é dolorosa, já diziam, a língua é o chicote do corpo. Então, se você calasse um pouco sua boca, você ia entender que sua dor ia ser um pouquinho menos pouca. É, a língua é o chicote do corpo? Você é um idiota, eu mantenho a proposta. E as atitudes de um idiota que mostra contra mim é a chibata nas minhas costas. Aí, você não consegue entender o que eu queria te dizer? É aquilo que você tentou inverter. É por isso que você nada que eu falo consegue entender. Não, olha esse cara, é muito fraco. Não é o chicote nas suas costas, é a dança que mata os capitão do mato. Essa que é a diferença. Se você pegar pra estudar, você vai entender o que eu falei. Mas como não, você só dá risada e fala hahaha. É, capitão do mato, eu vim aqui pra te denegrir. Tantos palmares por aí, ressuscitou morte de zumbi. Você não consegue perceber? Eu digo agora que esse é o sangue do gueto. O que adianta você ser capitão do mato e alma de zumbi se os dois mata preto? Não, esse cara é um fudido. A alma do zumbi, só que ele não foi pro canavial, adivinha? Ressuscitou como um tal presidente dos Estados Unidos. Que pôde fazer uma fita, mas você se engana. Sei que assimilou Trump, eu tô falando de Obama. Ai. Vocês ouviram acima, sejam justos, porque começou o barulho para Mano Gu. Barulho para a Jota. Pra um só com vontade, não gostou, palma, Mano Gu. A Jota. Mãos, Mano Gu. Eu vi uma da lista, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 mãos. 16 mãos. 11, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,